Oi pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Keila do blog desabafo.com. Eu resolvi fazer um vídeo hoje sobre uma coisa muito gostosa que é panqueca. Mas não é qualquer panqueca não, é aquela panqueca que você vê nos desenhos desde criança, aquela panqueca que você vê no desenho do Pica-Pau, no desenho do Ursinho Pooh, vários desenhos aí, tem aquelas panquecas com aquele mel, aquele chocolate escorrendo. Então é essa panqueca que a gente vai aprender a fazer hoje. Então pra fazer essa panqueca é muito fácil. Na verdade, você só vai usar mesmo água de coisa de diferente e o resto vem comigo que você vai aprender a fazer. Para fazer essa panqueca, você vai precisar comprar essa massa aqui, ó. Se o supermercado for bom, assim, um supermercado grande, com certeza você vai achar isso aqui, ó, na parte de produtos lá importados, perto daqueles produtos chineses, aquelas coisas, aquelas massas, você vai achar essa panqueca aqui, ó. Tem de outras marcas também. Nessa panqueca você vai adicionar somente água aqui, ó, just add water. É a única, coisa que você vai colocar. O resto a massa já vem pronta e aqui, ó, vem em português o modo de preparo. Então é muito simples. Você só vai usar a massa para a panqueca. No caso eu comprei um mel pra gente jogar por cima pra ficar igual. Chocolate também, desse de usar em cobertura, pra ver como que fica. Aí você vai separar uma vasilha, um negocinho desse aqui pra mexer. E a frigideira que tem essas aqui antiaderente pra não grudar. Então, vamos lá. Então pra fazer de 6 a 7 panquecas, você vai usar apenas uma xícara desse pozinho aqui e 2/3 de xícaras de água. Então vamos lá, uma xícara desse pozinho. Então vamos colocar uma xícara. É um pozinho, gente, bem fino, que lembra um pouco de trigo e um pouco de aquela massa de fazer... de polvilho. Lembra um pouco a massa do polvilho. Então, uma xícara. Então, tem uma xícara, 2/3 de água e agora a gente vai mexer. Bom, gente, eu achei que tava muito colenta, então eu coloquei mais 1/2 xícara e adicionei mais 2/3 de água. E aí, ó, formou uma massa mais homogênea, ó. Então, 1 xícara e meia e depois 1/2 xícara de água. Ó, ficou. Agora ficou legal. Quando a gente já tá acostumado a fazer bolo toda vez, todo dia, a gente já consegue, ó, bisoiar o que que é melhor, né? Então tô sabendo mais que a receita. Olha que massa linda, olha. Então tá, ela não gruda, ela não fica colenta, ó. Uma massa muito boa. Então agora você vai colocar a sua frigideira no fogo. Então agora a gente vai esquentar aqui a frigideira. Vamos providenciar uma espátula mais ou menos desse tipo aqui, ó, pra poder a gente virar. Dá mais uma mexidinha. E quando a frigideira estiver bem quente, a gente vai jogar aqui. Aqui na receita tá dizendo que a frigideira tem que estar untada. Então eu vou pegar um pouquinho de manteiga aqui, ó, no papel. E vou passar na frigideira. Não precisa passar com a frigideira quente igual eu fiz não, tá, gente? Vou baixar o fogo. E vamos colocar a panquequinha, olha lá. O fogo tá baixo, não tá um fogo alto, porque eu tô com medo, né, de queimar. Então o fogo tá baixo. Agora eu vou aumentar um pouco. Ó, virei. Oh, que linda! Que linda! Sempre abaixando o fogo de vez em quando. É uma massinha muito gostosa, viu? Tcharam! Então logo quando eu ponho, eu abaixo o fogo, depois eu já vou e já coloco o fogo alto de novo. Aí sempre prestando atenção no fogo pra não queimar. Linda! Então eu vou virar. Olha! Perfeita! Então aquela massa lá, ó, deu pra fazer 6 panquecas. E você vai medindo o tamanho delas de olho, né? Se você quer espalhar mais pra deixar ela maior ou... colocar pouca pra ela ficar menorzinha assim, ó. Assim, ó. Ela é bem, bem fofinha, gente, grossinha. Fica muito linda. Agora eu vou pôr aqui
um pedacinho de manteiga aqui em cima pra ficar igual da foto. Vou colocar mel de um lado e um pouco de chocolate do outro, pra ficar bem igual dos Estados Unidos, e as crianças vão experimentar e dizer se gostou. Tcharam! Então aqui está a pipoca, o mel ele já escorreu, copinho de suco, e agora os pequenos vão experimentar e dizer se gostaram. Gostoso, Miguel? Sim. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, não esquece de clicar em gostei, curtir, comentar, compartilhar e se inscrever no canal. Bom, pessoal, eu tô aqui com o meu pratinho de panqueca e eu vou dar o meu parecer final. O que que eu achei? Eu achei, assim, que dá pra fazer bastante panqueca com uma caixa, porque com uma xícara e meia deu pra fazer 6 panquecas grandes. Então eu achei que rende muito. Eu achei, assim, que se você misturar ela bastante no mel ou no chocolate, ela fica gostosa, um sabor gostoso. É muito boa de comer, misturada assim. Porém, ela em si, eu não achei gostosa. Eu achei que é uma massa salgada. Então é aquela massa grossa, fofinha, assim, salgada. E aí que você mistura em alguma coisa pra dar um sabor. Então, assim, misturando no chocolate, tudo que você come é ok. Vocês experimentam aí, comenta aqui embaixo. Então é isso, fiquem com Deus. Um beijão e tchau!